E salve, salve família, Pectro Novas trazendo um vídeo novo pra nós e estamos aqui hoje aqui no encontrozinho de carro no Medioult. Olha só, rapaz, é muita baguncinha, muita diversão aqui. Tem carro batido, tem carro virado, tem carro de todo jeito aqui pra você, rapaz. Se liga só nas máquinas aqui, rapaz. Cê é louco, mano. Olha o carro ali parecendo um CEO querendo ser um gay. Que é isso, mano? Quase o cara me atropela ali. Olha lá o carinho da Rockstar. Tem carro de tudo que é tipo aqui, mano. Tem carro de tudo que é tipo aqui. Olha a Mona Lisazinha do RMR ali. Se liga só. Olha o Pros ali onde tá. Salve, salve, Pros. Prosão aí. Já sempre agora tá com nós aí, tá ligado? Tá aparecendo em vários vídeos aí com nós aí. O Pros, rapaz, tá famoso, cara. Viagem de um cara buzinando ali fora ali. Pelo amor, rapaz. Olha só essa máquina aqui, cara. Muito top, cara. Olha, não, esse carro do Pros aqui tá muito chave, cara. Tá muito bonito, cara. Tá muito louco, cê é louco, mano. Olha só a viatura aqui fazendo a segurança aqui. A VTR aqui de alguém aqui, rapaz. Só o carro da Rockstar aqui, mano. Que é isso, olha lá o RMR, cara. Vocês viram aí, mano? O cara passou ali, me deu uma ombrada ali, rapaz. Que é isso, cara? Que é isso? Vou processar, hein? Vou processar, hein? Eita. Olha só, tem até o carro do Scooby-Doo aqui, mano. Que massa, ó. Ficou muito parecido ali, mano. Muito top demais. Meu carinho aqui. Cara do RMR aqui no lado aqui, tá ligado? Representando os Orquídeos dele ali, muito louco. Aqui é os carinhos aqui dos mano aqui, rapaz. Olha lá, se liga. Olha esse cara aqui, quase me atropela. Meu Deus, tomara que essas buzinas não saiam no vídeo, cara. Que desgrama de tanta buzina é essa, filho? Isso é louco. Olha lá, mano. Pega, pega. Olha esse cara ali. Eu tava adiante a RP, rapaz. Olha lá, fi. O carinha lá, Rockstar, mano, que top. E se liga nisso aqui, família. Olha esse carro, mano. Na moral, se liga nesse carro aqui, uma churrasqueira no capô. Uma porta de PC na geladeira em cima no teto. Os pratinhos ali com os bagulho ali, as comidas ali, que viagem, cara. Olha o carrinho aqui do. Acho que é Need for Speed, né? Que tem essa BMW assim. Nossa, o carro do cara aqui, tudo. Sujo aqui, parecendo sangue, cara. Ite a coisa, mano. No que o cara fez esse cara, mano. Olha que viagem, mano. Ficou até legal, cara. Olha lá, parece que a BMW é a boca do Ite, tá ligado? Que louco, mano. Muito top, cara. Enquanto tem aqui suave, só né, a baguncinha da diversão. O Return aqui, olha aquele carinho ali preto com prata ali também. É massa, hein? Olha lá, mano, carrinho do Pros aí. Você tá doido, mano. Muito top, velho. Chave demais. Chave. É esse mano ali. Salvezão ali, o PM ali, o PMzão ali. Representando. Acho que a VTR deve ser dele, hein? Olha, mano, esse carrinho preto com prata aqui. Que top, cara. Olha o Mustangzão aqui. Parecendo do filme Need for Speed. Eita, tá vendo o cara ali? Quem é esse? Sei lá. Olha lá, mano, que top, né? Chave demais, filho. Já parecido, bem parecido. Olha o carinho do mano aqui, mano. O Pros, eu acho que é o Pros que fez, hein? O Pros tá fazendo vários carros aqui pra galera, cara. Muito top os carros do Pros aqui. Um estilo bem japa mesmo, tá ligado? Bem oriental aí, esses carros oriental com esses border kit bem destacadão ali na lateral, cara. Fica muito chave mesmo. Se liga, rapaz. É muita baguncinha, muita diversão aqui, fi. O RMR aqui. O RMR tá gravando aí, depois passa lá no canal do RMR pra pegar a visão dele aqui, tá ligado? E aí, RMR, beleza, mano? Beleza, DR. E é isso aí, mano. Tamo junto aí. Se gostou, deixa o seu likeinho aí, tá ligado? Se inscreve se você for novo. Passa o link na descrição aí. Se inscreve lá nos parceiros, tá ligado? E falou, família. Tamo junto.